Boa. A rainha só se levantou 8 horas. Você tá acabando tudo aqui nessa linha, isso é a segunda viagem. Eu trouxe você que tá continuando a sentar aí. Você gosta de sentar aí, Rubens? Essa noite não, tá pensando demais, entendeu? Essa linha aqui tá precisando de tudo. Agora esse cara aqui, outro, a outra vez que eu fui, que faz o. Aí pessoal, aí ó, oi, tá aí, metrôzão aqui, metrôzão aqui, pessoal, aí metrôzão aí, ó, o metrô aí. Todo mundo entrando na fila do metrô. Eu vou entrar na fila do metrô também. Entrei na fila do metrô. A estação Fernando Velho, que é aí, pessoal. Vem sua. Parou aí. Vem sua. Estação do Velho Torre. Vem sua. Aqui na cara a primeira. Show de bola, show de bola. Show de bola, show de bola, show de bola. Deixa eu ficar com a minha frente. Nossa. Mais bonito aqui. Eu vou filmar bem daqui pra me ver. Aí ó. Mais bonito. Estação do metrô de Parangaba. Até a Lagoa da Parangaba. A igreja ali. O pessoal na outra plataforma. Outra plataforma mesmo. Show de bola, show de bola. Estou esperando aí.